Muito bom dia, são 8 horas mais 11 minutos, 8 horas 11 minutos, está começando mais um Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia, com as principais notícias para você. Lei facilita cancelamento de assinatura de TV paga. Pesquisa indica que mais de 700 crianças foram abusadas em Montes Claros. E Emater, MG e Banco do Nordeste firmam acordo de cooperação técnica para atendimento de crédito rural. Nas notícias do esporte, os destaques com ele, Paulo Mazola. Bom dia, Paulo. Bom dia, Nailan. Bom dia aos nossos ouvintes, internautas do Depois do Café. Pois é, Nailan, ontem, noite de Copa do Brasil, as duas equipes aí mineiras empataram, tanto o Cruzeiro como Atlético não conseguiram vencer, mas na minha opinião, Nailan, dois empates com dois sabores bem diferentes. Ok, muito bem, daqui a pouquinho o Paulo Mazola vai trazer as informações para você aqui, a partir de agora, no nosso Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Está no ar, Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Muito bem, a gente começa, são 8 horas 12 minutos, começamos com os destaques principais para você. Olha, cancelar a assinatura de uma TV paga vai ficar mais fácil a partir de meados de junho, conforme prevê a lei sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro, publicada no Diário Oficial da União. De acordo com as novas regras, o cancelamento do serviço poderá ser feito por meio da internet ou pessoalmente junto à própria empresa. Aprovada em março pelo Senado, depois de passar pela Câmara dos Deputados, a nova lei visa por fim as dificuldades apontadas por consumidores que tentam cancelar esse serviço junto às empresas de TVs por assinatura. Como em geral o serviço é oferecido no formato de combo, acompanhados de serviços de internet e de telefonia, as entidades de defesa do consumidor encontram dificuldades para gerar dados específicos que diferenciem queixas motivadas por dificuldade de cancelamento dos demais serviços. De acordo com o texto publicado, Paulo Mazola, a nova lei tem prazo de 30 dias para entrar em vigor. Olha, meu irmão, essa questão realmente é complicado, né? Esses serviços aí de TV por assinatura, também da questão da telefonia, porque sempre que você liga para solicitar o cancelamento, você espera por muito tempo e a ligação cai. Inclusive, eles têm que dar o retorno ao cliente, né? Quando acontece essa questão da linha cair. E quando você se dirige... A verdade é a seguinte, né, Nailan? Na hora de você aderir, né, a uma TV por assinatura, alguma coisa assim, eles te dão uma série de facilidades, mas na hora do cancelamento, até quando você vai na loja que você efetuou aquela adesão, aí não é com eles, é com uma central, alguma coisa assim. Realmente, tomara aí que essa lei aí venha a facilitar aí o cancelamento, né, desse produto aí de, né, a TV por assinatura, que muitas vezes dá muita dor de cabeça ao consumidor, né, meu irmão? Exatamente, né? Então, aí o consumidor tem mais algo a seu favor aí em relação ao cancelamento. Olha, numa audiência que foi realizada nesta quarta-feira na Câmara Municipal de Montes Claros, com o intuito de discutir sobre o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes, né? Celebrado no próximo dia 12 de maio, os dados apresentados nessa audiência pública indicam que cerca de 700 crianças foram abusadas ou exploradas sexualmente nos últimos 3 anos em Montes Claros. Segundo o Conselho Tutelar, o número não é compatível com a realidade, no qual mais de 70% das crianças vividas nessas situações não denunciam o abuso por medo de ameaças do agressor. O major Giovanni Rodrigues, da Polícia Militar, mostrou que somente no ano passado, 64 meninas menores de idade e 12 meninos menores de idade foram estuprados. Neste ano, apenas nos 4 primeiros meses, 10 estupros foram registrados, um aumento de 33% em relação ao ano passado. Outro fator apontado na audiência foi a falta de conselheiros no município. Montes Claros tem aproximadamente 400 mil habitantes e apenas 15 conselheiros, número insuficiente para atender a demanda.
De acordo com Samuel Oliveira, do Conselho Tutelar, as vítimas não denunciam por medo do agressor, que geralmente, em caso de abuso infantil, são pessoas próximas, como pais, avós, tios ou alguém mais próximo da família. Representando a Pastoral da Criança, Maria Zuma pontuou que quando existe suspeita de abuso, a vítima é encaminhada para o CRAS mais próximo e quando há denúncia, o caso é levado ao Conselho Tutelar. Realmente é uma situação complicada, né, que se vive, e a gente não imagina que Montes Claros viveria essa situação, né, Mazola? Inclusive, né, na segunda-feira veio aqui a senhora Lindalva, né, Lindalva, falar sobre esse assunto e tal, e como falou, realmente o número cresce, a questão dos conselheiros tutelares são poucos, né, e a violência está mais próxima do que se imagina. Geralmente aí é um padrasto, um tio, algum parente, uma pessoa bem próxima, e a criança fica com medo até de, porque é ameaçada, se você contar para alguém, eu vou matar sua mãe, vou matar seu pai, né, eu vou fazer uma maldade com a sua família, essas coisas. Mas, né, tomara que essa situação venha a mudar e que, né, muita coisa ainda possa ser feita perante essa situação. Exatamente. Vamos dar o nosso bom dia, né, ao nosso sempre atuante jornalista PC Almeida, que está aqui conosco no nosso programa, trazendo aí sempre o seu prestígio e as suas informações. Bom dia, PC. Atrasadinho, como aquela música do Ferrugem, com o Felipe Araújo. Minha dona viajou, tive que fazer as obrigações do lar hoje de manhã. Acontece. Foi visitar nossa outra filha, que está morando em Uberlândia, aniversariando no final de semana. Uhum. E Lindalva, lembrando aí da questão do assunto. Sim, claro, é exatamente para você entrar no assunto mesmo. É, por coincidência, olha para você ver como é que são as coisas, né, Narlan? Uhum. E Mazola. Bom dia, Mazola. Bom dia, PC. Lindalva é o nome da filha da Nazaré lá na Senhora do Destino, tá? Aqui, ó, criança foi sequestrada. A criança foi sequestrada. Tá certo. Filha da Nazaré Tedesco, olha, não é? É linda, ó, pra você ver. PC também é cultura dramatúrgica. Eu fico meio preocupado. Tudo bem. Preocupada, né? É, exatamente, mas tudo bem. Minha dona viajou, né, Irlã? Quer dizer, está de Vale Night. A sua dona tá atrás de você, a sua dona. Não, né? Eu não vou responder isso. Né? Eu não vou. Eu não sei até ontem o resultado, não foi para ver essa alegria. Chegou com gás. Jogou, tudo. Foi bem. Jogou a bala azul, falar disso lá na frente. Muito bem, tá certo. Olha só, vamos a mais uma notícia aqui, porque depois eu quero considerar com você, PC, exatamente, no nosso segundo bloco nós vamos falar do futebol, mas considerar a questão das manifestações, né? Ontem, sim, ontem quero falar sobre isso. Exato, ontem foi dito, né? A gente havia dito, inclusive, você já havia feito uma prévia, aliás, você fez um prognóstico importantíssimo acerca dessa situação brasileira. Você explicou todo o contexto, né? Desde quando iniciou tudo até a manifestação em si, né? O que ia acontecer, né? Exatamente, né? E é isso que a gente quer realmente analisar após o acontecido, né? Quais seriam os próximos passos agora, né? O que pode acontecer, né? Como já que você vem falando em teledrama, quais seriam as cenas do próximo capítulo? Exatamente. Nós vamos para um breve intervalo, na volta, você já considera isso aí. São 8 horas e 19 minutos, você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Todos os dias, a LBV diminui o sofrimento de famílias em situação de pobreza. Hoje, você tem uma nova oportunidade de fazer o bem. Vamos juntos oferecer proteção
a quem enfrenta a fome. Colabore. lbv.org/diga-sim. Todos os dias, a LBV diminui. Sem tempo para enfrentar filas quilométricas para pagar? Não se preocupe, temos uma novidade para você. Com a Master, agora você pode efetuar os pagamentos de suas faturas no débito automático ou no cartão de crédito. É muito mais prático e rápido, sem preocupações. Mais uma das vantagens Master para você. Master, mestre em banda larga. Consulte condições. Sem tempo para enfrentar filas quilométricas para pagar? Não se preocupe, temos uma novidade para você. Com a Master, agora você pode efetuar os pagamentos de suas faturas no débito automático ou no cartão de crédito. É muito mais prático e rápido, sem preocupações. Mais uma das vantagens Master para você. Master, mestre em banda larga. Consulte condições. Protemax, proteção máxima. A segurança de sua família e patrimônio é coisa séria. Sistema de alarmes monitorados 24 horas via GPRS. Vídeo monitoramento, rastreamento de veículos, cercas elétricas, concertinas, câmeras, portões eletrônicos, cercas elétricas para proteção perimental Speed Ride, Honda Tático Móvel para verificação de campo, além de equipe técnica altamente especializada. Ligue 38-3224-1010. Protemax. Sabe o que faz uma água mineral ser diferente da outra? É o seu nível de pH, uma escala que classifica se a água é ácida ou alcalina. A partir de 7, a água é de excelente qualidade. A água mineral Grão Mogol tem um pH de 7,43, por isso é considerada alcalina. Da próxima vez que for comprar sua água mineral, confira o pH no rótulo da embalagem. Água mineral alcalina é Grão Mogol. Voltamos a apresentar Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Muito bem, são 8 horas 23 minutos, estamos de volta aqui no nosso Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. E vamos falar aí, PC, sobre as manifestações ocorridas ontem em Montes Claros, né? Sua análise. Olha, as manifestações não só em Montes Claros, como em todo o país, tiveram mais adesão do que o previsto, né, Irlan? Quarta-feira brava, meio de semana, as pessoas realmente saíram às ruas e o principal responsável pelas pessoas estarem nas ruas foi o próprio presidente Jair Bolsonaro. Ele conseguiu ter a proeza de provocar verdadeiras multidões. Como pôde-se perceber, apesar de muitas infiltrações, de muitos discursos oportunistas que se acrescentaram à questão da pauta da educação, como, por exemplo, Lula livre, o que, que tem a ver com a pauta da educação isso? Nada, certo. Absolutamente nada. Reforma da Previdência é até muito pouco inteligente misturar, para não dizer burrice, misturar a questão da pauta da reforma da Previdência com a questão da pauta dos cortes da educação. Por quê? Sem reformar a Previdência, vai ser impossível conseguir mais recursos para uma educação de qualidade no Brasil, para todos os outros serviços públicos, né, que dependem da máquina federal. Enfim, mas de qualquer forma, o povo foi às ruas manifestar o seu repúdio ao corte sem critério, ao corte ideológico e a essa perseguição que tem sido feita contra professores e contra universidades públicas por parte do governo federal, notadamente da parte olavista do governo federal, conforme nós explicávamos aqui ontem. As ruas ficaram cheias. É um contrassenso se o governo repetir o que fez o PT e menosprezar essas exclamou e atribuir isso a só uma questão de oposição. Não foi. Essas manifestações de ontem, elas não foram políticas, elas foram manifestações populares. E digo mais para vocês, elas são manifestações que tendem a crescer
a partir até mesmo da declaração desastrada do senhor presidente da República ontem nos Estados Unidos, de chamar de idiotas úteis, de imbecis, as pessoas que estavam nas ruas protestando por uma educação de qualidade do Brasil. Não é a postura que se exige de um estadista. Aí nós estamos vendo as ruas cheias aqui em Montes Claros, né? E curioso, sem bandeira, sem nada, né? Sem bandeira. Sem bandeira. Em Montes Claros o movimento foi bem descontaminado. Aqui as pessoas tiveram muita... Bom senso, inteligência para poder afastar a influência partidária, né? E deixar que fosse um movimento espontâneo realmente, como deve ser. Uma manifestação de todos, uma manifestação coletiva e plural. Então é o seguinte, a postura que se espera de um estadista, de um presidente da República, é unir o país, é unir as diversas correntes do país. Os protestos, as manifestações, são naturais. Já dizia Castro Alves, o grande poeta baiano, que a praça é do povo como o céu é do condor. E um governante desqualificar a presença do povo na praça, chamando o povo de idiota e de imbecil, demonstra o despreparo desse governante de lidar com o contraditório, de lidar com o diferente, de lidar com a crítica, de lidar com a liberdade, de lidar com a democracia. Lembro que em determinada época, quando discutia até a reforma da Previdência, o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso chamou os aposentados de vagabundos que se locupletavam da Previdência. Foi muito criticado. Lembro que quando já era ex-presidente da República, a viúva do Lula, a dona Marisa, num grampo telefônico dela, vazado para o Jornal Nacional, chamava manifestantes de coxinhas e que eles deveriam pegar as panelas e enfiar naquele lugar. Falou isso, né? Numa conversa com os seus... Também foi muito criticada. Assim como o presidente Bolsonaro merece todas as críticas por ter se referido assim aos manifestantes ontem, né? E os manifestantes deram uma resposta à altura, não só a questão dos cortes, repito, cortar, todos os ex-presidentes cortaram. Comemorar o corte e cortar sem critério ou com critério meramente ideológico e perseguidor, apenas este governo publicamente mostra esse viés. E aí o povo se revolta. Com apenas 5 meses de governo, uma manifestação nessas proporções, que em Belo Horizonte, por exemplo, colocou 250 mil pessoas na rua. Nós estamos vendo aí que na Candelária foi um negócio assim, fora do normal. Que na Avenida Paulista lá fechou em plena quarta-feira a Avenida Paulista. Enfim, com apenas 5 meses de governo, no dia anterior a uma manifestação dessa, o governo perde uma votação no Congresso Nacional por 307 votos contrários a uma posição do governo. Aí você tem índices econômicos que estão desastrosos, a inflação crescendo, o índice de desemprego crescendo. Nós não temos nenhum índice praticamente, a não ser a taxa de homicídios, de crimes violentos, como a taxa que tem diminuído. Fora isso, nenhum outro indicador, né, da República Brasileira hoje é um indicador positivo, né? Nós estamos próximos, muito próximos, Nailan, de uma convulsão social. Nós estamos numa panela de pressão próxima a explodir. E a gente tem um presidente que, em vez de apaziguar, ele põe mais fogo, ele estica mais a corda.
E no meio dessas manifestações, no meio dessa crise inteira, o Ministério Público do Rio de Janeiro ainda consegue a quebra do sigilo bancário do filho do presidente da República, mostrando que no período de 2 anos, o filho do senador presidente da República, o senhor Flávio Bolsonaro, compra 19 imóveis por 9 milhões de reais. E um valor completamente compatível com a sua renda de senador. Ou seja, um escândalo que chega no colo do presidente da República, no seio do Palácio do Planalto. Um indício gravíssimo de corrupção na família do presidente. Além de ter uma crise popular de argumento forte com essa questão da educação, você tem uma crise de corrupção envolvendo a família do presidente da República, uma crise de corrupção em investigação, você tem uma crise com o Congresso Nacional, você tem uma crise econômica, inclusive nós vamos receber daqui a pouco a coordenadora do IPC para falar sobre a inflação, né? A inflação que está crescendo em ritmo já, que começa a se acelerar, entendeu? Então, assim, é uma convulsão. É claro que oportunistas vão se aproveitar dessas manifestações. Oportunistas têm que ser alijados de qualquer processo. Então é o seguinte, se você vê bandeira lá, afasta essas pessoas. Isso aí não é manifestante. Isso aí é aproveitador. Contra a reforma da Previdência. Isso é o total, isso é o que você está falando. Aqui você falando de educação. É, o ministro foi para a Câmara. Foi uma... seriam as cenas dos próximos capítulos agora? O ministro foi para a Câmara, foi convocado, conversou. Mas a Câmara dos Deputados, infelizmente, foi uma audiência muito pouco produtiva, Mazola, nosso teleouvinte internauta. Porque o que aconteceu? Deputados do governo, do PSL, do partido presidente, muito focados naquelas fake news que estão sendo produzidas contra as universidades públicas. Abrindo imagens ali de grupos de WhatsApp, de pessoas falando, interpelado na universidade, no dia tal, não sei o quê, no nível de debate, e outros deputados de partidos mais à esquerda, deputado de PT, de PSOL, né, querendo fazer aparecer hoje com as redes sociais, os deputados participam dessas audiências também, querendo única e exclusivamente produzir vídeos para suas redes sociais e não efetivamente questionar o ministro sobre assuntos sérios e relevantes que vão contribuir. Esse é que é o problema também, entendeu? Então, você tirando a participação séria de alguns poucos deputados ali ontem, se extraiu muito pouco daquele debate com o ministro da Educação. Ele foi desrespeitoso em muitos pontos, ali na audiência, com os deputados, desrespeitoso, arrogante, foi desrespeitado também, bateu boca, xingou, foi xingado, assim, naquele circo de horrores que tá virando a política brasileira, onde a coisa não tá séria. Quando a coisa não fica séria, quando a coisa vira bagunça total, alguém chama a responsabilidade. Quando essa responsabilidade é chamada, o povo vai pra rua. E agora, o que estranho é o seguinte, com o Collor de Mello, o povo foi pra rua, ele já tinha 2 anos de governo. Com Dilma Rousseff, o povo foi pra rua, pediu o impeachment dela, ela já tinha, dois anos de governo, ela já tinha sido reeleita presidente da República. A crise com o Bolsonaro, ela é cedo demais. E o que ocorre é o seguinte, o presidente não demonstra dar nenhuma alternativa, nenhuma opção de que ele vai resolver isso. E pra concluir o raciocínio, e o nosso DJ aqui, que tá. O Nairlan, que tá cada dia melhor na nossa operação. O que acontece? O presidente, ele receberia ontem em Nova York o título de personalidade do ano na Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos. Houve aquela manifestação toda do prefeito de Nova York, de empresas americanas que desistiram de patrocinar o evento, tal, protesto, resistência, ele desistiu de ir.
ok? E aí falou, não, vou receber esse prêmio em Dallas, capital do Texas. O estado do Texas é o estado mais conservador nos Estados Unidos e que teria um ambiente melhor para poder receber o presidente Jair Bolsonaro. Lá no Texas ele deu essa declaração chamando estudantes, professores, os manifestantes que foram ontem para as ruas de idiotas e de imbecis. Ele deveria era pedir desculpas ao presidente. Ele pede tanta desculpa, volta tanto atrás, né? Lá nos Estados Unidos, na Irlanda, ele se encontrou com o ex-presidente americano George W. Bush. Que é também um conservador, né? Que é um conservador, foi presidente, é do Partido Republicano, isso. Ele é do mesmo partido do presidente Donald Trump, apesar de ser um crítico do Trump. Eles são do mesmo partido, mas eles se criticam. Certo. E receberia homenagem lá numa entidade. Beleza. A imprensa vai acompanhando o presidente. O pessoal chega nos Estados Unidos e consegue as seguintes informações. A reunião com o Trump não foi agendada. Com o Bush. A visita do nosso senhor presidente Jair Bolsonaro foi de surpresa. Ele saiu daqui. Meu Deus. Para uma agenda lá de 10 minutos. Com o ex-presidente dos Estados Unidos, que está fora, por mais que seja um sujeito importante, tá, mas o cara. Enquanto o Brasil está aqui pegando fogo, com as coisas acontecendo, com o pau quebrando, nosso presidente foi lá para isso. E a entidade onde ele recebeu a homenagem disse que não fez o convite para ele receber a homenagem que ele se convidou. Então, essa é que é a situação hoje do Brasil, entendeu? É um negócio complexo. O presidente precisa virar essa mesa aí. Ele tem que dar para o povo brasileiro alguma demonstração de que ele é capaz de gerir isso. Ele recebeu o voto de 57 milhões de pessoas que confiaram nele o destino do país. E em 5 meses de governo, o que que ele já apresentou para poder dar a essas pessoas a retribuição do voto de confiança que ele recebeu? Ainda é cedo? Eu acho que ainda é cedo para mostrar resultados. Pode ser. Agora, para apresentar esse tanto de percalço, esse tanto de atrapalhada, deveria ser cedo também. Muito bem, são 8 horas e 38 minutos, nós vamos para um breve intervalo. Na volta nós vamos já conversar com a professora Vânia Vilas Boas, porque ainda tem futebol para poder falar hoje, não é isso, Manoel? Muito bem, vamos para um breve intervalo, você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. E o sofrimento de famílias em situação de pobreza. Hoje você tem uma nova oportunidade de fazer o bem. Vamos juntos oferecer proteção a quem enfrenta a fome. Colabore. lbv.org/diga-sim. Todos os dias, a LBV diminui o sofrimento de famílias em situação de pobreza. Hoje, você tem uma nova oportunidade de fazer o bem. Vamos juntos oferecer proteção a quem enfrenta a fome. Colabore. lbv.org/diga-sim. Vou falar ali, viu? Todos os dias, a LBV diminui o sofrimento de famílias em situação de pobreza. Hoje. Sabe o que faz uma água mineral ser diferente da outra? É o seu nível de pH, uma escala que classifica se a água é ácida ou alcalina. A partir de 7, a água é de excelente qualidade. A água mineral Grão Mogol tem um pH de 7,43. Por isso, é considerada alcalina. Da próxima vez que for comprar sua água mineral, confira o pH no rótulo da embalagem. Água mineral alcalina é Grão Mogol.
Voltamos a apresentar Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Muito bem, são 8 horas mais 41 minutos. 8 horas 41 minutos. Nós estamos de volta com o nosso Depois do Café, o Rádio Jornal onde Montes Claros é notícia, transmitido para você pelo canal 20 da Master Cabo, transmitido também pelo facebook.com/20TV Rede e ainda pelo nosso canal no YouTube, www.youtube.com/20TV. Muito bem, 8 horas 41 minutos, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a professora Vânia Vilas Boas, ela que é coordenadora do IPC Unimontes e vai trazer para nós aqui as últimas informações, né, professora, sobre a inflação de abril. Antes de mais nada, bom dia, muito obrigado pela sua presença. Bom dia a todos os ouvintes, é um prazer estar aqui podendo conversar com vocês e falar um pouquinho da inflação de Montes Claros para a comunidade. Pois é, professora, e a gente já começa perguntando exatamente isso, né? Parece que o mês de abril foi um mês, de certa maneira, positivo para Montes Claros, professora? Exatamente. Nós, este ano de 2019, nesses primeiros meses do ano, né, já temos uma inflação acumulada de 2,37%, mas abril o índice foi menor do que março. Não é algo para a gente comemorar, haja vista que se a gente for comparar os 4 primeiros meses do ano de 2018 com 2019, nós vamos ver que agora a inflação acumulada já está registrando esses 2,37 contra o ano passado, que nós tivemos um acumulado de 1,36%. Ou seja, 2019 inicia com a inflação mais alta para os Montes Clarenses. É, que coisa, né, PC? É um movimento que a gente está falando isso aqui antes da senhora chegar, que a gente percebe esse movimento inflacionário. É preocupante. Os cruzamentos de inflação, a inflação pode voltar com mais força pelos outros índices. Por exemplo, a gente está vendo todas as previsões de PIB sendo revistas para baixo. A gente está vendo as expectativas de confiança do comércio. E a gente, quando vê PIB diminuindo, vê o comércio reagindo com menos vendas, né? Os preços não vão subir. É necessariamente assim, professora? É, exatamente. E a gente percebe, em termos econômicos, que o sistema capitalista, ele a cada 8, 7 anos, ele apresenta uma crise. E nós estamos passando, o Brasil, como você bem falou, nós estamos verificando aí a equipe econômica, já reformulando qual que seria o crescimento do PIB para ser inferior ao que se projetava. Mas nós acreditamos que, em decorrência até mesmo do comércio varejista tentar ganhar novos consumidores, os preços não tendem a subir tanto. E um aspecto importante é que essa inflação que nós tivemos nesses primeiros 4 meses do ano, ela reflete muito um grupo que tem um peso muito grande no orçamento das famílias montesclarenses, que é o grupo alimentação. E isso foge um pouco do controle, até mesmo dos comerciantes, em decorrência de que safras, elas são oriundas de uma grande produção ou elas também sofrem consequências de condições climáticas. E, infelizmente, nós tivemos aqui no início desse ano no país algumas condições que foram adversas para que o escoamento dessa produção se fizesse mais oportuna. Uma vez que tivemos secas em alguns locais e em outros, abundância de chuvas prejudicando colheita e, consequentemente, a escassez de muitos produtos. Aí vem a lei da oferta e da procura, fazendo com que muitos preços subissem. Acho que todos perceberam aí a questão do feijão, a questão do tomate, que vem sendo o que a gente chama na economia dos vilões da inflação. Eu ia perguntar isso, professora, né? Quem seriam, né? Quem tinha puxado, no caso, a inflação, né? Aí nós vamos ver que são justamente, principalmente, o que a gente chama os produtos hortifruti e granjeiras, que aí tivemos desde leguminosas, o feijão, que é tão importante tanto para o IPC quanto a cesta básica, a questão do tomate, a batata, o leite e aí seus derivados, uma vez que nós tivemos, principalmente aqui no norte de Minas,
as chuvas não foram suficientes para termos uma produção mais abundante, nós vimos que leite e derivados subiram esse ano. Normalmente, janeiro e fevereiro é um período que nós temos os preços diminuídos desses itens. Mas, infelizmente, devido a essas condições climáticas adversas, esses preços se elevaram. Qual foi o impacto aí do gás e da gasolina? É outra questão que nós temos visto, né? O gás de cozinha, que ele subiu, vem subindo desde o ano passado. Nesses os últimos 12 meses, o gás de cozinha subiu mais de 35%. Isso é um impacto grande para as famílias, né? E os combustíveis, tanto o etanol, gasolina e o diesel. A gasolina e o etanol, nós vimos que no mês passado, nas duas primeiras semanas de abril, eles tiveram uma leve queda, subiram novamente no final do mês de abril, nas duas últimas semanas, e agora nós começamos a registrar uma ligeira queda no etanol. Há alguma expectativa de como deve fechar a inflação 2019 em Montes Claros, professora? Olha, pelo que nós já estamos com a inflação de 2,37, o ano passado todinho a inflação ficou em 5,93. Então a gente acredita que este ano nós vamos chegar nesse patamar ou um pouco mais. Mas mesmo assim nós vamos ter uma inflação que a gente chama na economia moderada. É uma inflação que não ultrapassa um dígito. Então isso é salutar, isso é um aspecto positivo. Nós não podemos ter uma outra inflação que a gente chama galopante, que são acima de 2 pontos percentuais, seria uma inflação de 10%. Então, nós temos visto, e pelos índices que nós temos tido no Brasil nos últimos anos, 2015 foi aquele ano em que nós tivemos, inclusive, problemas políticos com a saída da presidenta da República, né? Foi um ano muito difícil que a inflação ultrapassou, naquele momento, a chamada moderada, ela ultrapassou um dígito. Mas de lá para cá, nós estamos tendo ela sob controle, e há toda uma preocupação por parte da equipe econômica em não deixar esse ritmo novamente chegar a subir, né? Uma vez que nós sabemos que um dos maiores inimigos de uma economia é, sem sombra de dúvida, a inflação. Aí a gente tem aquela inflação com a economia aquecida. Inflação, a receita boa, a inflação baixa com a economia aquecida, crescimento alto, né? E inflação alta, inflação baixa com a economia desaquecida, com o crescimento baixo, que é o que deve acontecer, né? É o que a gente verifica, né? Que embora a inflação ela está assim com 2,37, mas não é aquela inflação assombrosa. Mas por outro lado, nós estamos vendo uma queda no poder aquisitivo das famílias, as pessoas com alto índice de desemprego, que isso é preocupante. Em função disso, nós estamos vendo estratégias aí de guerrilha do comércio varejista tentando atrair esse consumidor, e tanto nos itens de vestuário, de alimentação, divertimento. Mas sabemos que é um momento em que a população tem que estar fazendo seu planejamento financeiro, não desobedecer o que nós chamamos de restrição orçamentária, ou seja, não gastar mais do que ganha, planejar, porque são momentos que estamos passando que, sem sombra de dúvida, eles deixam aí uma certa dificuldade, principalmente em função de como o crescimento da economia está lento. Nós estamos vendo que o retorno aos postos de trabalho, ao emprego, também são dificultados e, consequentemente, é momento de famílias se resguardarem. Professora, entre janeiro e abril desse ano, o IPC registrou uma inflação menor. Mas como é que ficou o acumulado, né, da inflação nesse período? De janeiro até abril desse ano, nesses 4 primeiros meses, a inflação foi bem mais alta do que o ano passado nesses quatro primeiros meses. Acumulado nesses 4 já registrou 2,37. É o que a senhora tinha dito, então, relativo à proximidade dos 10%? Nós achamos que vai ficar em torno do que fechou o ano passado, que foi 5,93%. Ah, tá. Ou um 6,5%, e que não chegue aos 10%. Acima de 5%, a senhora vê como muito preocupante? Não, a inflação, ela ficando na moderada, que nós chamamos de até um dígito, ela é controlável. O problema é se ela ultrapassar esse um dígito. Aí já é preocupante, uma vez que nós estamos no momento
que a gente poderia chamar de uma recessão no país. Nós já deixamos de ter uma recessão técnica. A recessão técnica, por 3 meses consecutivos, nós temos queda no PIB. Certo. Nós estamos tendo mais do que isso. Então, é um momento de recessão técnica, de recessão sim, e recessão implica justamente queda de crescimento, tanto no setor industrial, quanto no setor primário. E um problema que nós estamos vendo agora, que tem preocupado as autoridades econômicas, é o setor serviços, que é o grande empregador, né? E que ele teve queda no número de empregos nesses primeiros 3 meses do ano. Perfeito. Até porque o setor serviços, ele consegue manter a produção, readequando a questão do corpo de trabalhadores, né, de uma maneira mais sacrificante para aqueles que dirigem esse setor. É um aspecto complicado, preocupante. Senhora que coordena com brilhantismo essa questão do IPC da Unimontes, o serviço há muitos anos, a senhora percebe aí alguma pegadinha, algum setor específico que neste ano de 2019 pode apresentar alguma surpresa de variação? Nós temos visto, e isso é bom para o consumidor, que em decorrência desse momento de queda nas vendas, o que a gente chama grupo habitação, no qual inclui aí os eletroeletrônicos, eletrodomésticos, móveis, esse segmento, ele está precisando de ganhar consumidores. E nós temos visto que as promoções que eles estão fazendo, principalmente na segunda quinzena dos meses, ela é uma forma de estimular novamente o consumo. Então, esse segmento, esse setor, eu acredito que ele pode ajudar, sim, ao controle da inflação neste ano, com essa promoção que eles estão fazendo, uma vez que eles já identificam que é necessário reduzir lucros para novamente ter vendas e, consequentemente, movimentar o segmento. Então, isso é muito importante a gente verificar que alguns segmentos estão começando a ajudar esse momento da economia. Aí a senhora falou dos equipamentos para casa, né, dos produtos eletroeletrônicos, é importante. Boa dica aí, Nahila. Agora, e aí já a própria casa, o segmento da construção civil. Esses dias o presidente do Sindicato da Construção Civil Nacional falou que o ano para a construção civil já acabou, né? Que as perspectivas são poucas, mas eles têm muito estoque. Esse muito estoque da construção civil pode implicar em redução de preços para quem quer comprar a casa própria, para quem tem alguma coisa ainda, alguma reserva, professora? Exatamente. Principalmente no momento de crise, nós sabemos que ter estoque é ter dinheiro empatado. Você vai ter que desovar o que a gente chama esse estoque, né? E a maneira de fazer isso é redução de preços. Até mesmo que foi um setor que teve uma importância muito grande há anos atrás no crescimento da economia, teve algumas políticas públicas que foram voltadas para a parte da construção civil. Aqui em Montes Claros mesmo, esse segmento, nós vimos que ele teve uma participação muito importante na geração de empregos, na geração de rendas, e eles precisam de ativar novamente. É uma hora de cooperação mesmo. E aí, nesse caso específico, redução de preços para atrair o consumidor. A gente sabe que o mercado precisa desse consumidor. É ele que vai gerar recursos, que vai gerar renda. No momento desse, é redução de preços, é promoções, sem sombra de dúvidas. Muito bem, né? Bom, agora perguntar também como é que a senhora vê o prognóstico em relação à nossa região. A senhora falou de Montes Claros. Montes Claros termina sendo um polo que atinge as demais cidades, né? Qual o prognóstico que a senhora traça para a gente, professora? Eu vou ser positiva, vou ser otimista, como diz. Brasileiro tem que ser otimista, uhum, né? Então, a gente acredita que é o momento de novo governo, tanto em nível federal quanto em nível estadual, e que haja uma observância maior para uma parte do norte de Minas, como é a nossa região aqui, um polo, tanto em termos industriais quanto em termos de agronegócio, né? Olha a nossa região, o projeto Jaíba. Então, eu acredito que é um momento das autoridades políticas se sensibilizarem no sentido de manterem, colocarem políticas que visem a melhorar a questão da exportação desse grande polo aqui que nós temos
do agronegócio no projeto Jaíba. A gente tem visto que a legislação tem emperrado, tem dificultado devido às tarifas alfandegárias elevadas, né? Então, eu acho que é um momento do nosso corpo político aqui se reunir e buscar essas alternativas, porque nós sabemos que o agronegócio é, sem sombra de dúvida, um segmento de peso para o norte de Minas. Nossa região tem que ser incentivada com isso também. Então, é por aí que eu acredito que nós vamos ter mais desenvolvimento para a nossa região. Ser Montes Claros uma cidade também muito voltada para o comércio, né? A senhora entende, como economista, que o comércio pode fazer com que a nossa economia local reaja? E exatamente o que a gente tem visto hoje, né? O segmento que mais cresce, o setor, é o setor serviços. E Montes Claros, além de ter, no que a gente chama setor serviços, um polo industrial no lado da indústria de transformação, mas em termos de serviço, nós temos hoje aqui um polo educacional. Montes Claros tem um polo de saúde. Sabemos que converge tanto a questão hospitalar, como médica, de exames laboratoriais, todo aqui na nossa região. E esse segmento de serviços, além de um comércio fortificado que nós temos aqui, ele é que vai dar esse embasamento para Montes Claros, vamos sendo otimistas, né? Conseguir sair desse momento, dessa crise que o país atravessa e, consequentemente, os resquícios estão aqui para nós. Mas, sem sombra de dúvida, é através do setor serviços que Montes Claros vai ter esse grande desdobramento. Então tá. Chegamos então ao final da nossa entrevista. PC, alguma colocação aí, PC? Não, só agradecer a professora e agradecer pelo trabalho brilhante que Montes Claros acaba tendo aí a partir de uma universidade pública, dividindo com a comunidade informações tão importantes, seja para a dona de casa, seja para o empresário, seja para o comerciante, para a indústria, para que todos possam se posicionar e conseguir fazer um planejamento com pesquisas tão importantes que são realizadas na Irlanda mês a mês. Esse levantamento do IPC, que fica aí à disposição de todos, é amplamente divulgado, é um trabalho, pesquisa uma informação importante. A gente falava isso aqui, professora, que a profissão do ano nos Estados Unidos do ano passado foi estatística, a profissão que remunerou mais, que já é a segunda profissão que mais paga melhor no Brasil. Então, dá informações, né? Elas são muito importantes para tudo. E o IPC já é um projeto de quantos anos? Exatamente, eu queria aproveitar, né, para falar claro. Um pouquinho. O IPC, ele é calculado pelo setor de índice de preço ao consumidor do Departamento de Economia da Unimontes há 37 anos. E como você muito bem falou, ele foi uma necessidade do setor industrial, que naquela época os incentivos da SUDENE aqui se instalaram, e essas empresas precisavam de ter um indicador local. Começamos, a Unimontes começou a calcular, naquela época não era nem a Unimontes ainda, né? Naquela época era a FUNE, era a FADEC, a Faculdade de Administração e Finanças, que através do Departamento de Economia passou a calcular o IPC, que é o Índice de Preço ao Consumidor. Ele mede a variação de preços e serviços para famílias com até 6 salários mínimos. E nós temos também um outro indicador que é calculado mensalmente, divulgado, que é a cesta básica, que é o valor dos elementos, alimentos necessários para um trabalhador adulto que ganha um salário mínimo. Então, são dois indicadores que nós temos, dois cálculos feitos mensalmente, divulgados. Eles estão à disposição no próprio sítio da Unimontes, divulgado também através de relatórios. E nós estamos à disposição para vir falar quando vocês assim nos convidarem. Aí, permitindo, professor Inairlan, rapidinho, sim, no assunto que a gente estava hoje, ontem, aí tem gente que fala que pesquisa, que informação dessa com projeto de extensão a esse ponto é coisa de idiota inútil, é coisa de imbecil, que é balbúrdia, que financiamento público de universidade, que é coisa que tem que cortar e tal, etc. Então, enfim, é isso aí, 37 anos exatamente, de um serviço importantíssimo para a comunidade, de medindo na realidade daqui de Montes Claros o que é a nossa inflação, o nosso corte específico, né? Um trabalho importantíssimo sendo feito aqui mês a mês, com competência, sem um único mês de interrupção, nesses anos todos, amplamente divulgado pela mídia local, né?
um trabalho de competência que marca toda e merece todas as homenagens. Com certeza. Professora, muito obrigado pela sua vinda, participação aqui conosco. Eu agradeço e coloco à disposição, né? A Unimontes está lá com suas pesquisas para Verdade. Serem divulgadas, elas são extremamente importantes e nós sabemos que uma economia só cresce com o que a gente chama de pesquisa e desenvolvimento, o famoso P&D na economia. Ele é o que realmente traz desenvolvimento. Muito bem, então nós conversamos aqui, né, com a professora Vânia Vilas Boas, coordenadora do IPC Unimontes, né? Há muito tempo eu converso com a professora, hoje nós tivemos o privilégio de recebê-la aqui, né, PC? Isso aí. É isso aí. Nós vamos para um breve intervalo. Ô, professora, a gente tem... Não sei se você gosta de futebol, né? Mas você tem um time assim que você torce? Tenho. E você pode falar? Posso falar, o meu Cruzeiro. Eita! Agora já ficou como? Já tá virando. Ó, professora, é o seguinte, todo entrevistado que vem, a gente pergunta, né? Você já virou aqui, né? Aí o negócio é o seguinte, tava pro Atlético, né? Aí você veio e você virou o jogo, né? Acho que essa semana toda só veio pro Cruzeiro. Mas eu não sou muito fanática com futebol, não. Certo. Mas um time, assim... Do coração é o Cruzeiro. Nós vamos pro breve intervalo, na volta a gente fala então do esporte aí, né? Tá certo? Você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Você está ouvindo Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Hoje você tem uma nova oportunidade de fazer o bem. Vamos juntos oferecer proteção a quem enfrenta a fome. Colabore. lbv.org/diga-sim. Todos os dias, a LBV diminui o sofrimento de famílias em situação de pobreza. Hoje, você tem uma nova oportunidade de fazer o bem. Vamos juntos oferecer proteção a quem enfrenta a fome. Sem tempo para enfrentar filas quilométricas para pagar? Não se preocupe, temos uma novidade para você. Com a Master, agora você pode efetuar os pagamentos de suas faturas no débito automático ou no cartão de crédito. É muito mais prático e rápido, sem preocupações. Voltamos a apresentar Depois do Café, o Rádio Jornal, onde Montes Claros é notícia. Muito bem, 9:03, vamos voltar aí para falar do esporte. E aí, Mazola? Pois é, né, Irlan, PC, ontem noite de Copa do Brasil, os mineiros, eles estão com aquela doença, né, empatite, embora, eu quero protestar aqui, empatite, exatamente, né? Tem que vacinar. Nós estamos aí no período de vacinas, então os mineiros procurem um posto de saúde para se vacinar contra empatite. Quando eu penso que eu estou velho para aprender coisas, ainda tem coisa para aprender. Embora eu sei, né, até eu bem dizer, quase imitei nos meus palpites, né? Porque eu acertei que o Atlético não. Inclusive, sugeria a você que jogasse no 0-0, você não, vou jogar no 2-2. Foi verdade. Né? Mas foi isso, o Atlético empatou, o Cruzeiro também empatou, mas na minha opinião, como nós falávamos em off aí no início do programa, dois empates aí com sabores bem diferentes. O Atlético, para mim, foi um excelente resultado do Atlético empatar com o Santos e deixar a decisão lá para o Pacaembu. E o Cruzeiro, para mim, foi um, apesar de fora, traz o Fluminense para o Mineirão, ainda vivo ainda no jogo da volta. Eu vou discordar do meu amigo Mazola aí, ó. Atlético e Santos. O Atlético teve um excelente desempenho, fez uma boa partida, certo, mas resultado ruim, porque a barra vai pesar com o Santos lá dentro. Cruzeiro, partida ruim, desempenho ruim,
excelente resultado, porque traz para, entendeu? O Fluminense vem vivo pro Mineirão, é, exatamente. Acho que não. Acho que o Cruzeiro desempenhou mal, o Cruzeiro jogou mal e teve um bom resultado. É, o Atlético jogou bem e teve um resultado abaixo do que ele... não do que ele merecia. O jogo realmente merecia ter empatado. Mas o Atlético, dentro das suas limitações, dentro das suas condições e tal, ele teve uma segurança defensiva, por exemplo, que ontem o Santos não demonstrou nenhuma vez que ia fazer um gol no Atlético, que ia ameaçar o Atlético. Os laterais estiveram bem defensivamente. Até porque aquela coisa, não tivemos a já tradicional avenida Fábio Santos, né? Patrick jogou bem, Hever jogou muito bem, foi um senhor zagueiro. Guga, talvez empolgado pela convocação para a seleção olímpica. A liberação do Guga para a seleção também vai ser uma vergonha. O Atlético não tinha que liberar, o Atlético já não tem jogador. Aí vai liberar o cara pra seleção? Agora tem uma coisa, o Atlético Paranaense já tá pedindo que o lateral esquerdo, né, o Renan Lodi, também convocado, venha a ser desconvocado. Vai que numa dessa o Atlético também... mas eu acho que não vai conseguir desconvocar ninguém. Vai Rodrigo, vai Antony de São Paulo, acho que vai todo mundo. Acho que os próprios atletas, eles vão querer ir porque a visibilidade é grande. Depois faz um negócio com o cara... Verdade. Aí o que acontece? E eu... O meu protegido melhorou o Galo ontem na hora que ele entrou. Os dois, né? Natan e Cazares. Cazares jogou demais e Natan também deu uma melhorada no senhor Clube Atlético Mineiro. Gente, vamos tentar entender. Se Natan joga tão bem, escala o cara. Coloca o rapaz pra jogar. Na verdade, Natan melhora muito, sabe o que é, Nailan? Eu acho a saída de bola. E por incrível que pareça, Natan melhorou o time entrando no lugar de Luan. E aí é uma faca de dois gumes. Inclusive, para o jogo de final de semana, já cortando Luan, Geovânio e Fábio Santos, aí também pendurados aí questão física. Tentar não ser incoerente. Luan deu uma consistência defensiva para o Atlético muito grande. Então, se o Atlético não foi ameaçado pelo Santos, Luan foi muito importante. Ok? Tudo agora, bem. Na frente, quando ele foi substituído pelo Natan, o time melhorou. Ok? Com mais qualidade, né? Que ontem correria, mas não tem tanta só qualidade. Só que tem um negócio do Sampaoli, do técnico do Santos que ele faz, que é uma coisa meio doidão. Ele joga com um time em casa e joga com outro time fora de casa. Geralmente ele joga com quatro zagueiros, tem jogo que ele altera, joga com três, ele faz um... Então ele muda. Então ele deve mudar para o jogo lá no Pacaembu, ele vai para um Santos mais ofensivo, por exemplo, Carlos Sanches vai jogar titular, vai mudar, né? E o Atlético, ele não tem tantas opções no elenco, mas o Atlético deu uma melhorada. Então, assim, aquela raiva da derrota com o Palmeiras, eu acho que pro torcedor passou. Eu acho que o time, o destaque positivo da equipe foi a defesa. Destaque negativo, talvez o Xará um pouco estabanado. Eu diria Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira bem sozinho. E o Geovânio, assim... E Geovânio tá jogando com a bola no pé. Mas o Atlético teve um comportamento interessante. Elias, mais uma boa partida do Elias, né? Até o Vitor ontem bem seguro. Mas enfim, aí vamos pro jogo do Cruzeiro lá, Mazola. O Cruzeiro, né, empatou aí, saiu na frente. Até nós comentávamos também, o futebol muito abaixo. Jogou realmente pela aquela uma bola, foi a única oportunidade que ele teve, acabou fazendo gol. Mas o Fluminense também, um futebol pra mim chato, aquele toque de bola que você... Ele tá tocando bola, eu saí, você vai no banheiro, vai na cozinha, pega... Quando você volta, ele tá no mesmo lugar. É chato, viu? O joguinho do Fluminense é chato. Aquele toquezinho, mas não vai a lugar nenhum. Eu até comentei ontem, sabe qual vai ser o histórico do jogo Cruzeiro e Fluminense? 80% de posse de bola pro Fluminense, 20% do Cruzeiro, e o Cruzeiro vai ganhar. Só não ganhou porque vacilou no final, acabou aí sofrendo empate. Mas tem que mudar, mas o futebol, repito, do Cruzeiro muito abaixo. Pra mim tem alguma coisa no extra-campo acontecendo, não é só não pode, ninguém desaprende a jogar bola, alguma coisa, por mais que se negue, tá acontecendo dentro do Cruzeiro. Não tem extra-campo, acho que, minha opinião,
que é a estratégia do Mano Menezes mesmo, né? É furada, tem que, o repertório dele tá fraco. É time de Copa, Cruzeiro é time de Copa, armou aquela retranca ontem, futebol feio, futebol pouco competitivo para a Copa, mas um futebol eficiente. O Cruzeiro foi lá, Maracanã, empatou, trouxe o empate. É, podia ter vencido, né? Vai fazer isso com o River Plate, vai jogar sim. Não podia não, que você ia ganhar o negócio aqui. Ah, não, inclusive eu vou protestar, porque quando eu fiz a minha consulta esotérica, certo, do resultado, assim, qual vai ser o resultado e tal. Oh, meu Deus, aí, ó, aí o que me veio foi o seguinte, ó, nos 90 minutos será 1-0. E realmente, nos 90 minutos estava 1-0. Eu não vou ouvir isso aí. 1-1 foi nos 93. Eu não vou ouvir uma justificativa. Eu não queria falar, dessa. Mas assim, eu fiz no passado. Mas assim, cara, certo, eu fiz um curso. O gol do Fluminense premiou. Na verdade, exato, futebol mais corajoso. Quem teve mais vontade de jogar. O curso. Então, pois é, no passado ainda, né? Você fez um curso com... de esoterismo. Com o Olavo de Carvalho? É meu guru. Com o Olavo? Ele é seu guru? Não, eu fiz na época pelo Instituto Universal Brasileiro, por correspondência. E uma outra coisa que eu vinha pensando ontem, a gente que está aí em busca da árvore genealógica do Rodrigo Santana, né? Nós fizemos várias situações aqui, e ontem lembrei de mais três que a gente poderia, de repente, descobrir. Uhum. Um da nossa companheira aqui, Cida Santana, né? De repente é parente já, né? Lembrei também de uma figura muito lendária do Rio de Janeiro, do Vasco, Pai Santana. Vai que de repente pode ser Pai Santana. Rodrigo Santana. Joel Santana. E um também que deixou muita saudade a todo atleticano, deve sentir muita saudade dele, é o Felipe Santana. Deus me livre. Não, vambora, vambora. Não, vambora. Acabou. Encerrou depois dessa. Acabou. Tchau, gente. Não, acabou. Ó, depois de curso de esoterismo pro Instituto Universal Brasileiro, acabou. Tchau. Até mais. Amanhã que é sexta. Isso. Você conferiu Depois do Café, pela sua Estúdio 20 Rádio Web.